Olá, pra quem não me conhece, me chamo Gabriela, tenho 23 anos, moro em Imperatriz do Maranhão, sou casada, tenho uma filha de 1 ano e 11 meses. Hoje foi dia de dar uma geral na minha geladeira, a situação dela tava bastante precária e hoje resolvi limpar, mesmo não tendo o produtinho que eu sempre uso nela, que é o Veja daqueles azul, eu resolvi limpar assim mesmo, com detergente de lavar a louça, de coco. Enfim, não ficou tão limpinha como fica quando a gente limpa com um produtinho específico mesmo, mas ficou mais ou menos, tá? Até que ficou ok. Fico pensando, meninas, o quanto que nós, mães, donas de casa, esposas, somos guerreiras. Tentamos todo dia dar conta de tudo. Às vezes não conseguimos, tá tudo bem não conseguir dar conta de tudo. Mas a gente não pode falar nada que tá cansada, que o povo diz que a gente tá reclamando dos filhos. Ainda diz assim, pra que foram inventar de ter filho? Fala assim o povo, em vez de dar uma palavra de encorajamento na gente, não. Fica falando, né? Pra que foi inventar de ter criança? Aí fica falando que a gente tá reclamando, que a gente tá se maldizendo das coisas, mas não é isso. A gente ama os filhos da gente, ama o esposo da gente, mas a gente se cansa das tarefas. Todo dia nós fazemos as mesmas coisas, todo dia as mesmas coisas. Não tem ser humano na terra que aguente fazer as coisas que uma dona de casa aguenta. Eu fico pensando que ainda tem gente que diz que mulher é frágil da onde nós somos muito forte, guerreira. Carregamos uma criança 9 meses na barriga, damos conta de casa, de marido, de fazer tanta coisa. Tem mulheres que ainda trabalham fora de casa. É luta.